Aqui. E a gente já levar já. Ó, o bicho matando a bananeira na facada. Ó. Vai pegar ali, ó. E essas bananas pão, ela não dá o cacho graúdo não, né? Hã? Ela dá pouca penca, né? É. Vai descer pra baixo. É, porque descer pra cima não tem jeito, né? Ó, só com o peso. Danado. O bicho é bruto, vocês viram, né? A bichona botando água pra fora. Olha ele, o homem com o troféu, ó. É nada. Aí, ó, ó, ó.